Olá malta, bem-vindos a mais um Inside 40 TV, o meu nome é Hugo Marques e hoje vim até aqui ao hotel do Lago de Montargil, em Vilas, também tem Vilas lá para baixo, vim de Tesla, cortesia aqui da ZIV, que me emprestou o Tesla Model S para fazer aqui um ensaio um bocadinho mais longa duração. Este em particular chegou agora aqui com 30 km de autonomia, está assim um bocadinho, tenho que ir lá em baixo fazer um carregamento já rápido, só fazer aqui o meu check-in com toda a extensa bagagem que eu trouxe comigo. E explorar depois aqui todas as capacidades hoteleiras enquanto o meu Model S carrega para fazer o ensaio de estrada, está bem? Então vá, vamos lá embora então. Tenho aqui então um carro estacionado num sítio onde vou deixar o carro carregar. Curiosamente é o sítio mais perto da entrada para a recepção, portanto logo aí já tenho privilégios de acesso. Agora o que eu tenho a fazer é abrir ali a zona de carregamento. Pumba, já está aberto, aí para esta categoria, no Tesla é aqui. Agora tenho só então que pôr aqui o gás à carga. Tenho aqui um cabo, este põe-se aqui, este põe-se aqui, isto com uma mão é um bocadinho mais difícil. Aqui no Tesla então agora, estando pronto para carregar, ele começa a carregar. Portanto, o que eu tenho a fazer agora é fechar e ir ver as piscinas como é que estão. Portanto, bora! Enquanto o Tesla carrega, vim experimentar a primeira piscina. Não está mal, tem estas pedritas, está um bocadinho aqui de coração à volta. Está muita corrente de norte, portanto tem que ter cuidado para não ser arrastado. E a malta já está a começar a ir embora, o sol já se pôs. Então, é melhor se cair ver as outras, a ver como é que estão. Está bem? Vamos embora. Esta já está um pouco melhor, não tem pedras, mas tem ali a garotada a fazer barulho, está-me a chatear um bocadinho, porque eu venho de um carro elétrico e estou habituado agora ao sossego, portanto ter agora miúdos a correr, como este passou agora aqui. Chatei-me um bocadinho. Para já, esta é a minha favorita, tem água quente e tem tema da pedra ainda, o que é giro. Esta é a favorita até agora, tem esta queda de água bonita, temos esta vista maravilhosa sobre o lago e acho que vou ficar por aqui mais um bocadinho. A água não está assim tão má, temos um pôr de sol bonito e o Tesla continua a carregar. Essa é a vida, há que esperar, são contingências do mundo moderno, dos carros elétricos. Devia demorar 2 dias a carregar, é o que eu acho. Cá fora temos símbolo da Tesla inconfundível, temos esta grelha e estes faróis assim muito rasgadões com estes LEDs que identificam perfeitamente aqui o Tesla. Temos uma silhueta de limusine, 5 lugares muito confortáveis, uma mala generosa cá lá atrás e temos a chave da Tesla, que é um pequeno Tesla. Pequenos detalhes sobre a Tesla que eu vou já mostrar aqui à pala desta chave. Por exemplo, detalhe da chave, podemos comandar aqui tudo praticamente. Portanto, clicando em cima, fechamos o carro. Clicando 2 vezes, abrimos o carro. Queremos abrir a mala, carregar cá atrás. Já está aberta. Portanto, só aqui, com este aspecto slick, temos logo os controlos básicos das portas e da bagageira do Tesla. Aqui à frente, onde normalmente temos os motores, temos mais um compartimento extra, bastante generoso, que dá para caber aqui dentro se quiser. Mais ou menos, também não dá assim muito, mas pronto, tem alguma capacidade. Já dá para levar aqui qualquer coisa, está bem? Outro detalhe engraçado são as portas do Tesla. Para abrir uma porta do Tesla, visto que não temos puxadores, temos de ter a chave connosco. Tendo a chave connosco, só estamos ao pé do carro, já é suficiente para ele reconhecer e abrir a porta do carro. Se não abrir, clicamos um bocadinho e ela sai. E agora sim é que eu posso abrir estas pillarless doors, que basicamente não tem aqui o framing, a estrutura do vidro, e dá-lhe logo aqui um aspecto de coupé giríssimo. Portanto, estas, como estas, cá atrás, não temos neste modelo, mas nos seguintes já temos o portão elétrico. Aqui ainda temos que dar ao braço para abrir.
Uma coisa que me enerva, apesar de ter aqui esta chapeleira dobrável que facilita aqui o acesso à bagageira, muito generosa, diga-se, é o facto da única luz de presença que temos aqui atrás estar aqui. Ou seja, à noite não se vê nada do que temos cá dentro. Pronto. Temos também aqui por baixo este compartimento falso, que é onde dá para guardar toda a cabelagem necessária para carregar o nosso Tesla. Aqui dentro, onde as coisas ficam realmente interessantes, temos, por exemplo, aqui a porta, que tem este puxador giríssimo, aqui totalmente integrado aqui com o design da porta. Temos pouquíssimos botões, além daqui dos botões para os vidros, um botão desse lado também para o vidro desse lado. Temos aqui os botões de acionamento aqui dos comandos elétricos dos bancos. E depois aqui na console temos apenas dois botões. Um botão para os quatro piscas, para quando ficamos sem bateria no meio da estrada, pelo menos sinalizarmos a manobra. E temos aqui um do lado direito para abrir o nosso porta-luvas. Depois temos aqui à frente o nosso display com a velocidade, a autonomia, essas coisas todas. E aqui a coisa que realmente interessa, que é este bonito tablet a 7 polegadas, que é onde aqui que a gente vai controlar tudo. Portanto, vou ser bastante rápido para tentar incluir aqui o máximo de situações possíveis e explicar e perceber a graça que é este carro aqui. 1, 2, 3 e vai! Aqui em cima podemos ter basicamente dois ecrãs, um em cima e outro em baixo, o ecrã dividido, ou carregando aqui num botão, podemos ter o ecrã todo cheio com o nosso display. Aqui nesta fase temos o mapa, que é cortesia da Google e uma parceria com a Garmin, portanto temos aqui uma navegação totalmente daquilo que a gente está habituado aos nossos smartphones. Temos aqui em baixo a situação aqui do rádio, podemos ter rádio, Spotify, ligação com o telefone, portanto super prático. Depois aqui em baixo temos também estes controles aqui do volume do rádio. Temos bancos aquecidos, 3 níveis, um para cada lado. Temos a climatização, temperaturas, podemos controlar aqui ventoinha, ar-condicionado, não interessa. Pronto, temos aqui esta situação toda. Depois, temos também calendário, podemos integrar com o nosso telefone. Temos aqui as nossas performance, tanto a autonomia esperada em função dos últimos 50 km de condução. Portanto, apesar de aqui dizer que temos 212 km de autonomia com este tipo de condução, a bateria aqui com a sua carga diz que tem uma estimativa de 313. Portanto, às vezes pode haver dúvida por aí, mas aqui é baseado no nosso estilo de condução. Depois temos também acesso à internet. Podemos, inclusive, navegar no site do Caroline TV, sabem que quisermos, e ter acesso todos aos conteúdos de ensaios em português e em vídeo. Temos também câmara traseira, para vermos ali as pessoas a passar atrás e tudo. E até ótimo, tem ótima qualidade. Eu vou mostrar. 1, 2, 3, vai! Depois, aqui nos controles cá em baixo, temos imensas coisas. Por exemplo, aquilo que eu controlei há bocadinho do teto de abrir, é aqui, andar para cima e para baixo. E agora vamos fazer aqui esta câmara a afastar ligeiramente. É para isto. Abrimos 51% o nosso teto de abrir. E agora vamos deixá-lo aqui, só com uma ligeira ventilação, fica só assim aberto para entrar uma aragem. Hã? Entre uma aragem. Agora vamos fechar. Agora fechou. Podemos controlar também aqui as portas. Portanto, eu posso abrir o frunk, que é o front trunk. Podemos abrir o trunk, a mala traseira. Podemos fechar e abrir as portas. Quando não quisermos aceder a este menu que está aqui muito escondido, podemos também usar este ícone aqui em cima para abrir as portas quando alguém quer entrar ou sair. Pronto, as luzes também é tudo aqui. Podemos desligá-las, pôr em automático, é o que está agora. Tem máximos automáticos e tudo. Dá para fazer aqui tudo aqui em baixo. Depois, suspensão. Uma vez que este carro tem suspensão adaptativa e inteligente, nós podemos subir e descer ao nosso belo prazer. É só carregar aqui no travão. Ele agora está em modo standard. Podemos subi-la. E temos também depois o Auto Raising Location, que é basicamente sempre que a gente chega a algum sítio e subimos porque naquele sítio há aquela lomba e a gente passa sempre lá devagarinho e levantamos o carro, ele memoriza através da situação de GPS e a próxima vez que lá passarmos, ou todas as vezes que lá passarmos, o carro vai subir automaticamente para a gente passar aquela nossa lomba desgraçada. Depois temos aqui um modo que é o modo Jack, que salta a roda fora. Querem ver? Já está. Isso serve para quê? Como a suspensão é inteligente, sempre que a gente tentar, temos um furo e queremos tirar a roda do carro, vamos levantar com o macaco, o carro vai ficar todo desequilibrado, ele vai tentar nivelar-se. Se a gente puser em modo jack, o carro não se tenta nivelar, porque já sabe que está aqui a sofrer algum tipo de intervenção e não há problema. Driving, temos os diferentes tipos de condução, normal, sport, que é aquele que gera melhor as baterias, temos o insane, para fazer aquelas acelerações aqui a gerir os motores à máxima potência, que é para encostar a malta ao banco. Temos também steering mode, portanto o modo aqui de volante, mais sport, mais pesado, conforto, mais levezinho. Modo regenerativo, mais forte, menos forte, portanto, dá para controlar aqui tudo. Temos, por exemplo, o display, podemos gerir aqui a intensidade, temos o e-brake, como é que a gente liga ao carro. Depois temos, por exemplo, aqui nos settings, todo o tipo de settings em relação ao carro, apps, o perfil do utilizador, língua, veículo. Vocês estão a ver mais ou menos
as portas, como é que abrem, quando é que fecham, porquê, pronto, segurança, displays, vocês estão a ver mais ou menos que tipo de situação é que dá para ir fazer. No charging, por exemplo, uma vez que este carro está carregado, tem mais ou menos 30% da bateria, vocês podem gerir aqui se querem abrir a portinhola para a gente pôr o cabo à carga ou não. Se queremos definir, por exemplo, vocês têm em casa um bi-horário e a partir da meia-noite é que vos compensa carregar o carro, vocês podem definir aqui o carro começar a carregar a partir da meia-noite, por exemplo. Portanto, todo esse tipo de situações podem fazer. Portanto, eu acho que agora o que se resta, o que é que vocês querem mais saber? Acho que é só como é que se troca o pneu de um Tesla. Não, acho que não era isso. Ah, já sei, andar com o Tesla a ver. Ok, estou lá, vamos dar uma voltinha. Mas antes vou fechar todas as portinholas que eu acabei de abrir, porque parece que não. Neste Model S ainda não fecham sozinhas.